Vamos agora falar de festa junina, porque, gente, o ano tá voando. Daqui a pouco tem muita programação junina para você de casa e nós já estamos em clima dessas festas. O Grupo Cultural Luar do São João, por exemplo, está realizando agora a 6ª edição do Festival do Milho, que está acontecendo no bairro Mocambinho. Sabe quem é que tá lá agora, neste exato momento, conferindo tudo de muito perto? A repórter Natália Carvalho. Boa noite, Natália. Olá, Beatriz, boa noite para você, nossa audiência do Conversa Franca, exatamente. A festa junina já está aí, ó, batendo na porta. E no final de abril, para o começo do mês de maio, acontece a colheita do milho. Esse típico alimento da comida nordestina aqui em Teresina ganha até festival. É a 6ª edição do Festival do Milho, organizado pela quadrilha junina Luar do São João. E uma das principais atrações aqui é a quantidade, a variedade de alimentos feitos à base de milho que prometem aí aguçar o paladar do visitante. Mas não é só isso não, tem uma programação completa para celebrar esse dia que, claro, conta também com a apresentação aí dos meninos da Luar. A gente conversa agora com o presidente da quadrilha, o Ramon. Boa noite, Ramon. Eu soube que vai ter, inclusive, eleição do Rei Rainha do Milho, é isso? Exatamente. Nós estamos chegando na 6ª edição do Festival do Milho. É uma festa que a gente faz entre os brincantes da Luar de São João. E todos os anos a gente elege o Rei e a Rainha do Milho, né? E a Rainha G do Milho também. Então é um concurso bem animado, com muita dança, muito forró. E nós temos aqui também as nossas gostosuras, né? Toda a nossa gastronomia baseada no milho, para a gente festejar esse alimento tão importante para o nordestino. Na última edição, a Luar, inclusive, ganhou, né, o campeonato estadual. Como é que estão os preparativos para esse ano também entregar com tudo? Com certeza. Nós estamos aí já na reta final de ensaios, o trabalho está intenso. Esse é um evento que a gente faz para arrecadar recursos para o grupo, justamente para a gente poder botar o grupo em quadra. Então, a gente está muito feliz de mais um Festival do Milho e, com certeza, em junho, o Luar de São João nas quadras. Quanto tempo de trajetória já a Luar tem aí na estrada? Olha, nós estamos desde 2012 na estrada, né? Já vai mais de 12 temporadas e esse ano tem um tema especial, né? A gente vai falar sobre o Jumento de Troia. Então vai ser uma história bem nordestina, uma história cativante. Tenho certeza que todo o público aí quadrilheiro vai gostar muito, mais uma vez aí da nossa Luar de São João. Perfeito. Então, Ramon, faz o convite pro pessoal que está em casa acompanhando nossa programação. Vim aqui comer aquele bolinho de milho. Eu já estou de olho ali, Ramon. Olha, nosso festival acontece hoje, sexta-feira, também amanhã, sábado. Nós temos aqui toda a nossa praça de alimentação, nós temos brinquedo para crianças, vamos ter concurso de dança junina e também temos muito forró, forró pé de serra. Nós temos Janaína e Banda hoje, amanhã nós temos forró desmantelado, nós temos a Lady Santos. Então, muito forró, muita alegria, muita animação e, claro, a gastronomia com milho aqui está garantida. Perfeito, obrigada, viu, Ramon? Tá gostoso aqui, viu? O pessoal ainda tá nos preparativos, estão organizando aqui as barraquinhas, mas já dá pra perceber o pessoal chegando, a movimentação promete ser um baita evento. Vamos dar uma passadinha aqui, quem sabe o sextou não seja aqui, né, Bia? Maravilha de sugestão, Natália Carvalho, eu não tenho dúvida de que vai ser muito bom. O pessoal tá chegando, vai ter muita dança, muita música e muita comida, principalmente feita à base de milho. Natália Carvalho, traz algumas gostosuras pra sua equipe aqui do Conversa Franca, tá bom?